Fala pessoal, eu sou o Diego Souza, esse é o nosso canal Falando de Flu, e no vídeo de hoje a gente vai falar um pouquinho sobre a situação do Thiago Silva. Eu não sei se você acompanhou muita polêmica que deu, né, nas redes sociais, vídeo dele, vídeo da esposa dele, maior confusão, mas eu queria pedir sua ajuda. Antes de mais nada, se você não é inscrito no Falando de Flu, se inscreve, dá essa moral pra gente. Tá faltando agora apenas 200 inscritos, cerca de 200 inscritos pra gente chegar aos 5 mil. Então se inscreve, se você se inscrever ainda falta menos um. Compartilha nosso vídeo com os amigos tricolores, compartilha nos grupos tricolores e ajude o Falando de Flu a chegar cada vez mais longe e alcançar mais inscritos. Agora sem mais delongas, bora pro vídeo de hoje. E ontem saiu, né, uma notícia, primeiramente dada pelo Caio Blois, falando que o Thiago Silva priorizava uma renovação de contrato com o Chelsea. Mais tarde, o André do Sentimento Tricolor também postou que o Thiago Silva priorizava uma renovação de contrato com o Chelsea, porque a esposa dele não queria retornar para o Brasil, tal. E o que que o Thiago Silva fez? Foi no post do André do Sentimento Tricolor e postou que é fake news, falando que era fake news, e começou a gerar aquele vários embates, né, nas redes sociais e tal. Mais tarde, a mulher do Thiago Silva postou uma sequência de stories falando que aquilo não aconteceu, que aquilo era mentira e tal. Só que se a gente parar pra ver, não tem como você afirmar realmente que aquilo ali é verdade ou não, porque a mulher do Thiago Silva fala também que, mesmo que se o Thiago Silva quiser voltar pro Brasil, que ela não vai retornar, porque os filhos dela têm contrato com o Chelsea, mais ou menos nessa linha que ela foi falando. Então, deixa subse entender que caso realmente o Thiago Silva queira retornar para o Fluminense, ele vai retornar sozinho. A esposa, a família dele provavelmente vai ficar lá na Inglaterra, até porque os filhos dele parece que tem contrato com o Chelsea. Então esse é o primeiro ponto. O que todo mundo sabe desde sempre, que um dos empecilhos para o Thiago Silva voltar seria essa questão, né, realmente familiar. Porque parece que a família dele está adaptada na Europa, não pretende retornar para o Brasil, e caso ele retornasse, ele teria que retornar sozinho. E esse embate todo deixa claro uma coisa. Primeiro, existe sim, né, a chance do Thiago Silva voltar. Eu também acredito que se o Chelsea oferecer mais um ano de contrato para o Thiago Silva, eu não sei se ele não aceitaria, porque, imagina, vamos pensar pela nossa lógica assim: tua família vai ficar na Europa, você não vai ver tanto sua família, o Thiago Silva parece um cara apegado à família, então será que ele vai querer realmente ficar longe da família? Será que ele vai querer voltar para o Brasil e tal? Eu não sei. Então isso aí a gente vai ter que esperar mais um pouquinho para ver como que vai ser as definições. Só que depois, né, o Caio Blois até postou um novo Twitter falando que as falas da esposa do Thiago Silva não desmente a informação dele, e realmente não desmente, porque ele fala que a esposa do Thiago Silva quer ficar na Europa, e ela afirma que quer ficar na Europa. E só, tipo assim, a questão da renovação de contrato com o Chelsea. Eu acho que a questão da renovação de contrato com o Chelsea depende mais do Chelsea do que do Thiago Silva, porque acho que se o Chelsea oferecer, ele pode acabar aceitando. Mas se o Chelsea não oferecer, ele vai ter que procurar outras oportunidades. Aí que se enquadra o Fluminense, caso realmente não apareça uma outra proposta da Inglaterra para ele. Aí eu acho que o Fluminense acaba sendo a prioridade dele aí para retornar para o Brasil, até mesmo pensando no encerramento de carreira. É uma das coisas também que a mulher do Thiago Silva falou que é algo relevante, que ele pretende terminar a carreira daqui um ano e meio, 2 anos, ou seja, próximo da Copa de 2026. Será que ele ainda tem alguma pretensão de jogar a Copa? Então isso tudo a gente vai observando, né, nessa questão do Thiago Silva. Uma coisa que o Gabriel Amaral do Rádio Tricolor fala, e eu também concordo com ele, é o seguinte: o Thiago Silva, ele perdeu o momento certo de voltar para o Fluminense. Porque no meio do ano passado, se ele retornasse para o Fluminense, não renovasse com o Chelsea, seria perfeito, porque ele ganharia Libertadores com o Fluminense, elevaria seu nível, seu patamar de craque de craque, de ídolo da torcida tricolor, igual, por exemplo, o Marcelo. O Marcelo pegou o tempo exato de voltar para o Brasil. O Marcelo ganha aquela final de carioca jogando pra caramba. O Marcelo ganha a Taça Libertadores pelo Fluminense. O Marcelo ganha a Recopa Sul-Americana pelo Fluminense. E, cara, bem ou mal, o Marcelo, tipo assim, subiu muito, muito, muito no conceito dos torcedores tricolores. O Thiago Silva, que era mais idolatrado que o Marcelo, imagina se ele volta e ganha isso tudo pelo Fluminense. Com certeza ele estaria num patamar muito acima do que ele está hoje. Mas ele perdeu o tempo de voltar para o time do Fluminense. E agora, caso ele volte, ele vai, tipo assim, a torcida vai receber ele muito bem, até pela nossa questão de deficiência de zagueiros, que a gente está com uma série de problemas no sistema defensivo. Mas para ele conseguir subir demais no nível dele, claro, teria que ganhar outra Libertadores, teria que ganhar um Mundial Interclubes, alguma coisa, tipo assim, grande, muito grande.
E que a gente sabe que não é todo ano que a gente vai ganhar Libertadores. No, é muito complicado ganhar o Mundial Interclubes hoje. Então ele pode voltar para o Fluminense para cumprir a promessa que ele fez lá em 2008, que voltaria para o Tricolor, mas com certeza não sei se ele conseguiria ter o mesmo destaque, por exemplo, que o Marcelo teve de voltar a ganhar uma Libertadores. Então, pessoal, esse é o vídeo hoje. Se você gostou, deixa seu like, se inscreve no canal, deixa aqui nos comentários o que você achou dessa treta toda do Thiago Silva. Saudações tricolores e até a próxima.